Você for fazer a prova com você, na próxima vai ter gente com mestre e título de doutor.
necessário. Vai ser um exercício. Sim, mas não é necessário estar com a rede de encaixa, estar com a rede de encaixa, estar com a rede de encaixa. Eu sei que é bom, tem que pegar o mestrado. Não só vou contar, eu vou dar 5 mil, eu vou dar 5 mil, Felipe, segundo tempo. Thank you.
papapau, Thank you.
só eu daí? Né? Ei, Felipe, tá dando quase ninguém. Nossa, eu também ia se encabular, se encabular. Ele vinha se encabular, ele pega a bola mesmo. Os tempos treinam aqui que o boi tava errando, tá ligado? Então ficou na cara dele. Tá errado. Fala aí. Aí nós fomos falar com ele e voltou. Ele tá encabulado, tem que ficar errado, tá ligado? Tava errado o treino e ficou na cara dele, direto. Quando os caras iam pro jogo, os caras erraram lá, dois treinos, porque era terceiro e ele. Felipe.
Ô, Felipe. Cadê essa foto? Thank you.
Thank you.
Sobe! Olha, Henrique, sobe! Vai! Olha, Henrique! Vai, Henrique! Perguntando aqui o placar. O Figueiredo ganhou o segundo gol também. O segundo gol foi de 5-0. MDO. O Figueiredo ganhou 10, eles estão falando. Esse campo brasileiro, tudo bem. Aí a gente vai levantar. Estamos no segundo tempo. É difícil. É fácil, né? É muito fácil. MDO 5. Grêmio CF 0. 10 de falta. Valeu!
E passando não chega nem perto do Real Madrid. Isso!
atrás do Felipe.